fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Olha só, maternal. Em algumas festas juninas, as pessoas fazem a fogueira. Sabe por quê? Para aquecer. Esse mês de junho e julho é um mês muito frio. Então as pessoas fazem a fogueira para aquecer. Mas a gente tem que tomar muito cuidado para não queimar. Combinado? Olha só, essa primeira parte da nossa atividade, o adulto vai separar os materiais. São palitos, glitter, tinta, cola, pincel e uma folha. Nós vamos fazer uma fogueira maravilhosa, hein? Faz a sua aí que eu vou fazer a minha aqui, combinado? Vamos ver, hein? Agora vocês vão enfeitar a fogueira de vocês, que eu vou enfeitar a minha. Eu vou usar o glitter. E eu quero ver essa fogueira bem bonita, hein? Enfeita aí que eu vou enfeitar a minha. Um grande beijo!